Felipe, vai. Vai, dá, dá. Vai, vai. Vai, vai. Eita. Agora mudou, só que pears, bananas, carrots, chicken. All right, Midnight, go ahead. Bora mostrar o troféu? Eu não sei onde eu tô, Beto. É ali, pra lá, ó. Fastest fluff boy. Still fastest fluff boy. Interligação por dentro ali, eles não tiveram noção. Aqui eles fizeram depois. Ah!
Ah!
somebody say something I don't like, slap. Or somebody look at me a way I don't like, slap. Somebody breathe too hard around me, slap, slap. Mira que te dije que si no viva la llama del amor, crece y no mengua. ¿Noni? Mostrar o que eu quero.
modalidade. Todas as modalidades. A gente já tem ganhador, sabe? O Falcons ganhou a Zone. O Falcons ganhou o Free Fire também. É. Tem um ganhou League of Legends. E a SRG good ganhou... Good boy. Mas o que é esse triângulo zito que tá aí? Então, é todos os times da competição... O triângulo menor. Coloca ali no pratinho. Campeão, você ganha. Que é o triângulo do time. Vai lá pro você é massa. Hã? Caballo habrá eso. ¿Qué haces eso, güey? Ay, última.
Thank you.
Yeah.